Nesse vídeo eu vou te mostrar qual é o melhor poder de estrela e acessório da Janet e também qual é o melhor modo para você jogar com ela. E você vai sair desse vídeo voando mais alto que a Janet. Então, sem mais delongas, bora pro vídeo. Bom, tá aparecendo aí na tela os melhores modos para você jogar com a Janet. Enfim, sobre primeiro o acessório dela, mano. É mais para jogar 3 versus 3. Esse acessório faz que você controle o meio de campo perfeitamente. E se não tiver lançador no time adversário, esse acessório faz a festa, mano, no meio de campo. É sério, mano. Ele tem um alcance absurdo e vai te ajudar muito em várias situações. O time adversário vai focar mais em matar a torreta do que te matar ou eliminar qualquer outro brawler da sua equipe. Beleza? Enfim, mano, o segundo acessório é mais para combate solitário, porque eu vejo mais utilidade em modo solo do que em 3 versus 3. Esse acessório é ótimo contra assassinos ou quando tá vindo algum brawler em cima de você pular assim um muro ou se afastar dele. Então é um ótimo acessório. Enfim, sobre os poderes de estrela dela, eu sendo sincero com vocês, eu não gosto de nenhum dos dois, mano. Eu acho que os dois poderes de estrela dela precisa tomar um rework, assim, eu não gosto de nenhum dos dois. Mas é claro que para mim, mano, o segundo poder de estrela dela é o melhor que tem, mano. Cara, o segundo poder de estrela é sucesso, cara. Eu recomendo bastante você usar ele. O primeiro só vê sua utilidade, sei lá, em mapas muito mais abertos e tal, mas não é um poder de estrela que eu uso bastante. É um poder de estrela que eu só usei uma vez na vida e nunca mais usei. Mas usa o segundo, que é o melhor que ela tem, que te ajuda em várias situações. E sobre as engrenagens dela, velho, é de escudo, força e também de velocidade, porque sempre vai ter com os mapas que vai ter muita moita, então vai te dar uma certa vantagem, uma certa agilidade com a Brawler, beleza? Então bora aí para a primeira partida. Primeira coisa que eu queria falar sobre a Janet, mano, você tem que se acostumar com o ataque dela. Então assim, as coisas mais importantes com ela é ficar se acostumando, tá ligado? Porque o ataque dela é assim, ó. Você tem que esperar um pouco para mirar, então... Cara, se você conseguir, tipo, se acostumar com o ataque dela, já vai te ajudar bastante. E é uma Brawler bem tranquilo de você jogar com ela, não é tão difícil assim, mano. É uma Brawler bem forte, tal, que funciona em todos os modos de jogo. E é isso, mano. Tem um alcance absurdo e é uma ótima Brawler pra você deixar maximizada, velho. Porque assim, na Liga Estelar e também na Liga de Clubes, ninguém costuma banir a Janet. Então é uma ótima Brawler pra você deixar full e também reservada aqui, ó. Ela já tem uma coisa absurda, ó. Beleza, ó, vou em cima do cara. Assim, eu tô gastando sim só pra matar mais o cara aqui, ó. Cheio do saco dele. Aí conseguimos. Tá, mas não faz isso aí não, pessoal. Então sempre deixar a super dela guardada pra alguma emergência. Tipo assim, ó, um Brawler por aí em cima de mim e tal. Enfim, ó. Aí, ó, ela tem um alcance absurdo, ó. Então você consegue matar aqui, ó. Já vou matar esse corvo. Aqui, ó, não vou pra cima. Aqui, ó. Tá, recuperei vida. Tá, não é pra pegar aqueles cubos de energia. Assim, porque eu tava com pouca vida, então nunca faça isso, tá ligado? Nunca tenta se matar por cubo de energia. Então, cara, é tipo assim, ah, tô com pouca vida, mano. Não vai tentando pegar os cubos de energia, espera carregar sua vida. Aqui, ó, como aqui, ó. Beleza? Porque eu tava quase sendo cercado aqui, ó. Foi em cima desse primo, porque ele não consegue me alcançar, então vou encher o saco dele. Tá, ele pegou a super. Tá tranquilo. Tá suave, tá favorável. Vou ficar aqui, ó, nesse cantinho, que é mais de boa pra mim. Tá, vou espantar esse bo para não ficar enchendo meu saco. Já vou espantar isso aqui, ó. Tá, com pouca vida. Dá pra ir pra cima. Beleza? Tá de boa, tá? Pra recuperar a vida. Tá pra mirar aqui, ó. Tá. Tá de boa, mas vocês viram aí, ó, que é bem tranquilo jogar de Janet, não é tão difícil assim, é uma Brawler que é muito tranquilo de você aceitar qualquer oponente e vai te ajudar muito em várias situações e eu recomendo muito você deixar ela no nível nosso, máximo, beleza? Então bora aí pra próxima partida. Bom, bora aí pra última partida e como falei, a coisa mais importante da Janet é você se acostumar com o ataque dela, beleza? E bom, sobre os poderes de estrela dela, mano, pra mim o segundo é bem melhor. E pra mim ele deveria ser uma passiva, velho, do que um poder de estrela, porque eu queria ter outros poderes de estrela da Janet, pra ser sincero aqui com vocês. Mas enfim, mano, é um Brawler que é, tipo, não tem muito o que falar, é bem tranquilo de você acertar. E é isso, mano. Então, cara, é uma Brawler também muito boa pra combate solitário, que eu esqueci de falar, pra combate duo também, por causa da super dela e também por causa do ataque, por causa do acessório, então você tem muitas coisas pra te deixar vivo. Então, assim, assassino e tal, não vou encher muito seu saco. Até lançador, dependendo do lançador, né? Que, ó, consigo acertar, ó. Tô indo muito perto dele só porque eu tô querendo pegar a super, ó. Coisa, é, uma das coisas mais importantes com ela, mano, é pegar a super.
E sobre o acessório dela, você só tem que também, mano, ser um pouco esperto com o acessório dela, tá ligado? Então aqui, ó, já se afasta um pouco. Tá, não vou em cima muito dele, porque ele dá um dano alto de perto, então tem que tomar cuidado. Tá, aqui, ó, não tem muita gente. Aqui, ó, vou encher, ó. Edguy, ó, gameplay de Edguy, ó. Ah, mano, já tá chegando a gameplay de eu jogar de Edguy, eu não... Cara, infelizmente eu jogo assim de Edguy, mano. Cara, eu tô horrível de Edguy. Faz tanto tempo que eu não jogo de Edguy que eu tô jogando assim com ele. Tá, aqui, ó. Não tem muito o que fazer, cara. É tipo os caras ficarem rodeando a parede. Os caras tá certo. Os caras vão fazer o quê? Os caras vão vir em cima de mim seco? Não, né? Então... Né? Enfim, né? Mas a super dela, mano, você tem que guardar por emergência. Assim, por algum caça assim, meu Deus, tá vindo um monte de Brawler em cima de mim, eu tenho que voar. Tenho que sair dali, ó. Cara, vou tirar esse Buster daqui. Aí, ó, como é isso aqui, ó, agora, ó. Porque o acessório dela não ia me ajudar, mano, naquela situação. Então eu vou ficar aqui, ó, um pouco mais recuado. Vou carregar minha super. Vou encher o saco do Buster ali, ó. Beleza. Tá, os caras... Tomara que não estão fazendo timing. Aqui, ó. Tá? Opa! Peguei aqui, ó. Ai! Não, brincadeira. É brincadeira, mano. Ah, sem graça. Ah, tá de boa, mano. Por mês terceiro tá bom. O importante é ganhar troféus. Troféus aqui, ó. O importante é ganhar troféus, mas esse foi o vídeo, cara. Então, essas são, tipo, o pensamento mais que eu posso passar aqui pra vocês. De resto, é GG, cara. Não é tão difícil jogar com essa Brawler. Não é uma Brawler que você vai ter tanta dificuldade. E apenas isso, mano. Mas, assim, pode jogar combate solitário tranquilamente, cara. É muito boa. Pode jogar vários outros modos com ela. Ela não é horrível em nenhum modo de jogo. Ela, tipo assim, ela pode chegar a ser mais ou menos, mas ela não é horrível. Ela é uma ótima opção como reserva, beleza? Mas esse foi o vídeo. Espero ter gostado. Se gostou, deixa o like, se inscreva no canal. É isso. Falou, fui. Eu amo vocês. Bebe bastante água. Até a próxima. E tchau. E eu amo vocês. Eu sou um deus, criatura ridícula! But no matter how many fish in the sea, it'll be so empty without me.